O terceiro episódio da segunda temporada de Scylla acabou de chegar e tivemos muitas coisas acontecendo nesse episódio. Descobrimos um pouco mais sobre quem é o Solo. Também vimos ali um pouco da discussão da Juíza Meadows com o Bernard, como isso pode levar ela a fazer algo que a gente pensa que pode ser não tão benéfico pra ela e nem pro Scylla. Também vimos ali uma pequena rebelião se iniciando por conta da Shirley e da mecânica. Mas ao mesmo tempo não foi culpa deles o que aconteceu envolvendo o coquetel Molotov. E esse episódio foi o pontapé inicial pra muitos desenrolares de que vocês vão ver nos próximos, porque esse é realmente o episódio que engata a trama da temporada. E daqui pra frente, gente, é coisa acontecendo atrás de coisa. O próximo episódio, interessantíssimo, vou comentar um pouquinho sobre ele sem spoilers no final desse vídeo, mas é isso. Já aguardem aí que as próximas semanas vão ser agitadas. Antes de começar a falar sobre esse episódio, já deixa o like, que é muito importante, se inscreve aqui no canal para próximos conteúdos de séries de filmes, e não se esquece de me contar o que vocês estão achando da temporada e qual a expectativa pra vocês aí dos próximos episódios. Coloca tudo lá embaixo. Então tá, vamos começar falando desse episódio sobre o enredo do Bernard, que traz muito contexto pro que a gente vai ver nos próximos episódios. Então acho legal vocês pegarem os mínimos detalhes envolvendo o enredo dele, porque isso vai ser importante pra quando vocês estiverem chegando próximos da revelação. E uma das coisas que eu quero que vocês prestem atenção é na sala do servidor e no cofre. Notem que é uma tecnologia avançada que tá ali dentro daquele cofre, e essa tecnologia é bem mais desenvolvida do que o resto das coisas que tem dentro do Scylla. Então a gente percebe que a humanidade do lado de fora, quando aconteceu todo o caos que acabou fazendo com que as pessoas fossem colocadas dentro dos Scyllas, ela já tinha uma tecnologia bem avançada. E a gente, quando vê essa sala aí do servidor, né, do cofre, a gente fica pensando, o por que existe essa sala? Quem criou ela sabia que uma das pessoas dentro do Scylla deveria saber sobre a tecnologia e deveria usar essa tecnologia pra controlar as pessoas, pra observar as pessoas. Até porque essa sala tem ali aquela tecnologia de câmeras que pode observar o que a pessoa do traje tá fazendo lá do lado de fora. Então tudo isso traz uma questão interessante que vocês vão ficar aí pensando na cabecinha de vocês, mas é uma questão que ressoa muito no que a gente vai desenvolver sobre o mistério. Aí a gente percebe que a Juíza Meadows começa a questionar o Bernard sobre o que aconteceu ali, né, em relação a Juliette ter saído do Scylla. O Bernard fala pra ela que a Juliette tinha um HD ali de antes da rebelião, e esse foi um dos motivos pra ela ser expulsa do Scylla. Mas a Meadows vai lá e fala na cara do Bernard que a Juliette era a única, e eu gosto muito da perseverança que a Meadows passa, sabe? Ela gosta da Juliette, ela entende o propósito da Juliette, e ela tá sempre do lado da Juliette, então isso é muito legal. Não só nessa momento do episódio, em outros momentos. Então, assim, curto bastante isso. E ela até dá um ultimato pro Bernard ali, falando, solta o homem da mecânica que você prendeu, meu filho. Solta ele agora. E só pra terminar esse enredinho da Meadows e do Bernard, eu acho legal também trazer o momento do episódio onde a Meadows começa a olhar o lado de fora, aquelas filmagens antigas do lado de fora, e ela sente algo, sabe? Ela sente que ela tá presa numa caixinha de sapato, que ela não pode sair, ao mesmo tempo que ela quer sair, tanto que ela fala pro Bernard, né, que ela quer ali sair daquele local. Ele até faz ali a medida da roupa dela pra fazer, né, um traje especialmente pra ela conseguir sair. Mas a gente percebe que ela realmente tá muito aflita por estar ali presa há muito tempo sem poder fazer nada, somente sobrevivendo e não vivendo. E essa é uma questão muito abordada também no próximo episódio em relação a essa personagem. Então, 10 de 10 a relação. Então, 10 de 10, esse enredo que a série mesmo acabou criando, né? Que é um enredo que, se você for lá no livro, você não vai encontrar. Então, a série pegou, teve uma liberdade criativa bem grande pra fazer com que essa personagem se tornasse um ponto fixo, que seja muito de uma personagem que tem a garra necessária, mas ao mesmo tempo ela esteja do lado do Bernard, e agora esses dois aí entram naquele grande conflito dele coordenar o Scylla e dela ao mesmo tempo querer abdicar do que ela tem ali o poder dentro do Scylla e sair desse local. E é muito legal. Mas agora vamos passar pro enredo do Pete, o paizinho da Juliette. E esse enredo do Pete, com o casal Wells, né, que é o casal que quer engravidar, no caso a Phoebe, né, quer engravidar, esse enredo, ele é o mais lentinho e o mais chatinho da temporada, na minha visão, mas ele tem algo interessante sendo tratado, que vocês vão descobrir um pouco mais pra frente, mas aqui nesse episódio em específico, a gente já começa a ver o conflito interno que o próprio Nichols tá sentindo, em relação a ele ter perdido a filha dele, e ele também tá meio que tentando quebrar as regras do sistema que ele vive. Então, assim, ele é um doutor, ele é uma pessoa importante ali dentro do Scylla, então ele sabe que a importância dele gera uma consequência na vida de muita gente, e as ações dele geram consequências na vida de várias pessoas de dentro do Scylla. Então, depois que a Juliette saiu, ele começou a ser vigiado ali pelo Bernard e companhia, mas ele também nunca questionou muito o sistema. Ele sempre foi o soldadinho ali específico que fazia as coisas, e quando ele tentava chegar a questionar, as coisas nunca iam muito pra frente. Mas aqui, quando ele vai tirar o anticoncepcional da Phoebe, pra ela poder ou não ter filho, ele pensa duas vezes. A perda que ele
ele teve da Juliette foi algo que impactou muito nele. Então ele vai meio que lá e pensa, será que devo ou não quebrar as regras e fazer o que eu quero fazer? Ou será que eu devo simplesmente seguir as ordens e continuar sendo soldadinho? Então esse questionamento colocado na cabeça dele abre precedentes para muitas coisas rolarem aí nesse enredo, e ele tira o anticoncepcional da Phoebe, e a gente vai ver muito provavelmente ela engravidando aí ao longo da temporada. Não sei se vai acontecer ou não, mas isso abre brecha para outras coisas acontecerem no Cilo, principalmente porque ter um bebê ali dentro vai ser algo interessante. E agora vamos passar pro enredo da Shirley, antes da gente chegar no melhor, que é o da Juliette. A Shirley e o pessoal da mecânica acabaram se revoltando contra os policiais do Cilo, e eles queriam que ele soltasse um amigo deles. Daí, do nada, a gente vê que uma pessoa N acaba jogando um coquetel Molotov enquanto tá tendo toda aquela discussão entre polícia e mecânica. E esse coquetel Molotov gera um caos, onde um dos policiais acaba atirando e atingindo o tapado do Cooper, que levanta bem na hora que o outro vai dar o tiro. E, gente, o Cooper é tapado, desculpa, mas quem levanta na hora que tá tendo todo um caos ali? E sabe quem foi o culpado por isso? O Robert, que vai lá até o Patrick, que tava preso, apanhando e sendo torturado, e fala que ele soltaria ele ali com uma condição, condição essa que incluiu provavelmente esse motim. E aí o Robert daria pro Patrick uma substância que apagaria a memória dele, e ele gostaria de apagar até mesmo a memória da esposa dele. Ele ali, que ele gostava muito, então ele gostaria de virar uma pessoa zero bala ali, sem nenhuma lembrança. E eu acho legal a gente conversar sobre essa droga, porque ela pode ser responsável por fazer as pessoas esquecerem da rebelião que aconteceu há muito tempo atrás. E essa droga até me lembrou da droga que aparece em Convergente, sabe? Que eles tentam apagar a memória de todos, então, me lembrou muito isso. Então, assim, o ponto é que o Robert pediu pro Patrick causar alvoroço ali naquela rebeliãozinha da mecânica, para que todos fiquem contra a mecânica. E isso deixa a Shirley puta, porque ela sabe que não foi a mecânica que fez aquilo. E ainda o Knox também fica pistola da vida. Tanto que ele até fala pra Shirley, se você quer socar alguma coisa, me soca. Ela vai lá e soca ele. E eu fiquei, caramba, foi muito bom esse momento. Ai, eu adoro a Shirley. Ela tá a todo momento tentando lutar pela Juliette, tentando lutar pela mecânica, tentando lutar pra salvar as pessoas dentro do Cilo, tentando lutar pra se salvar. Meu, essa mulher é fodona, tanto quanto a Juliette é fodona. Eu gosto que essas duas, elas se complementam muito. Eu gostei daquele início de temporada, onde trouxe a história de como elas se conheceram pela primeira vez e formaram amizade lá na mecânica. Então, assim, a união delas vem de muito tempo atrás, e a Shirley não vai desistir fácil de encontrar a Juliette de forma alguma. E por falar na Juliette, ela passou o episódio inteiro conversando com o Solo, e ele fala pra ela que tem 50 Cilos ali em volta, pergunta pra ela se ela veio do Cilo 16 isso, ou do 18, que são os mais próximos dali, e presta atenção no que o Solo fala pra ela, tá? Porque, novamente, isso é importante. Ele menciona que quando as pessoas saíram do Cilo, era um dia agradável, todos estavam sorrindo, daí do nada uma poeira começou a soprar de novo, e ele acha que esse veneno voltou ali, ele era muito mais forte quando ele voltou, e foi o ponto onde todo mundo morreu e virou aqueles cadáveres jogados. Então, assim, é uma questão que não é tão abordada no livro, então nesse momento que a gente tá, isso é abordado talvez um pouco depois, não sei se é ou não, vou deixar aí jogado no ar, mas isso é importante. Eu tô gostando das adaptações que a série tá fazendo ao longo dos episódios, até mesmo da síndrome que é abordada aqui na série, e isso não existe no livro, e é uma coisa colocada pra abordar um pouco sobre saúde mental, talvez sobre Parkinson. Ainda não entendi muito bem o conceito da síndrome até esse episódio aqui, mas eu sinto que a série tá trazendo adaptações legais. Eles tiraram um personagem X ou Y, ou adiaram a aparição de personagem X ou Y pra o enredo caminhar de uma maneira interessante. Então eu tô até gostando das mudanças que tem em relação ao livro versus a série. Mas são mudanças que, assim, quando eu tava assistindo, eu só esperava a cena X ou Y acontecer e não acontecia. Eu senti falta de uma cena aqui, que é muito boba, mas enfim, que é a cena que a gente descobre um pouco mais sobre como que o Solo cagava atrás do cofre. Ai, essa cena, esses diálogos são tão bons no livro. Enfim, isso não teve até esse episódio, mas pode ser que aconteça num outro momento, não sei. Então, eu senti falta de algumas coisinhas bobas de enredo que não acrescentam nada na trama, pra ser sincero pra vocês. Isso. São complementos do próprio livro. Porém, gente, eu não gosto da adaptação que fizeram do Solo. Eu acho ele até mais irritante aqui na série do que no livro. E eu acho que isso é proposital pra mostrar que o isolamento social que ele teve, né, afetou muito em quem ele é, na comunicação que ele tem com as pessoas. Isso eu não vi tanto no livro quando eu tava assistindo. O Solo no livro eu sinto que é um pouco prepotente em alguns momentos. Meio bobão, sabe? Meio adolescente, sabe? O jeito dele. Mas aqui eu sinto que ele tem mais um isolamento social sendo trazido. Ah, e ele menciona o Ron Tucker aqui também, quando ele vai contar pra Juliette. Que teve um cara que não limpou. E eu não lembro desse Ron Tucker no livro. Tipo, eu não lembro desse nome no livro.
Será que era outro personagem? Eu fiquei pensando enquanto eu tava escrevendo o roteiro aqui pra esse episódio, mas eu não me lembro. Mas esse Ron Tucker foi responsável por escrever mentiras ali na tela. E ele saiu ali pro lado de fora. E ele foi o causador da rebelião dentro do Silo 17, né? Porque as pessoas começaram a questionar que ele andou demais do lado de fora. E aí o Russell, que era o chefe da TI desse Silo, falou pro Solo, que era o aprendiz dele, que ele deveria manter o cofre fechado. E ninguém nunca deveria entrar ali dentro. E a Juliette ficou pensando que poderia acontecer a mesma rebelião lá no Silo dela, que é o 17. Eu acho que eu falei os números do Silo errado. O Silo da Juliette é 17, né? Ela tá no 18. Ai, gente, se eu me confundi, desculpa. Que eu tô correndo pra gravar esse vídeo porque eu tenho compromisso. Mas enfim, pode acontecer a mesma rebelião que aconteceu nesse Silo, no Silo dela. Ela fica mega preocupada e quer voltar lá pro Silo dela pra avisar, tipo, gente, eu tô viva, mas não saio, é tóxico aqui fora. E aí tem outro enredo aqui na série que é um pouco diferente do livro, que é aquele enredo onde a Juliette vê uns corpos ali do lado de fora, que foram meio mortos, que recentemente ela questiona o Solo sobre esses corpos, que eram essas pessoas. Ele não responde, obviamente, mas essas pessoas escreveram ali, tipo, uma hora você vai sair, a gente vai te pegar, alguma coisa assim. E isso não tá no livro, pelo menos eu não lembro também, gente. Eu li o livro em 2020, então faz um tempo, faz 4 anos. Pelo que eu me lembre, isso não está na história. Então é algo criado também pra série. E talvez isso tenha relação com o enredo do Silo 1. E eu não vou entrar nesse ponto, porque quando eu entro no ponto do Silo 1, eu acho que eu vou já dar spoiler do que vai acontecer. Mas talvez isso tenha relação com o Silo 1 e com pessoas que possam estar por trás de muitas coisas. É difícil não dar spoilers dessa série. E a Juliette, por querer voltar pro Silo dela, precisava de ajuda do Solo pra descer ali pela água e conseguir pegar um traje bom pra ela sair do Silo. Ela ia pegar um dos trajes de bombeiro, usar a fita e sair e dar um beijinho tchau tchau. Porém, no último instante, ele sai e corre atrás dela. E aí ele meio que congela, né? Porque faz tanto tempo que ele não sai, faz tanto tempo que ele não tem contato com pessoas, que ele fica meio que acuado de fazer as coisas. Então a Juliette senta ali com ele, dá uma descansadinha. E no próximo episódio, esses dois vão ter muito o que fazer juntos. E o que eu posso dizer do próximo episódio é... O Lucas vai aparecer. O Lucas no livro é muito importante. E o Lucas tá lá no Silo da Juliette, o Silo 18. E ele vai ser uma pessoa importante pra a comunicação da Juliette com esse Silo. Na verdade, será que isso vai acontecer aqui na série? Não sei. Mas o Lucas é a peça-chave pra conectar a Juliette ao Silo ali. Pra fazer talvez a rebelião meio que parar, quem sabe. Mas ele não apareceu ainda. Eu achei que ele ia aparecer até o segundo episódio, mas isso não aconteceu. E eles guardaram pro quarto episódio a aparição dele, então aguardem. Esse episódio 4... Já. E esse episódio 3 já contextualizou muito de quem é o Solo, mas o episódio 4 traz o complemento necessário pra gente realmente entender melhor sobre esse personagem e sobre o quanto ele tá disposto a ir pra ajudar a Juliette. E a relação desses dois cresce de uma maneira muito boa, aliás. E obviamente a gente precisava de uma cena tensa da Juliette, né? Porque a gente não teve nesse episódio 3. Então nesse episódio 4 vai ter uma ceninha tensa. Eu pelo menos fiquei tensa. Eu sempre fico, na verdade. Gosto da trilha sonora da série, a forma com que ela deixa a gente ali na ponta da cadeira. E a Juliette passa sempre por poucas e boas, né, quando envolve água. E o enredo do Bernard com a Meadows tem alterações muito legais no livro, principalmente porque a Meadows é aquela personagem que eu não esperava tanto dela quanto ela tá entregando nessa temporada. Mas o Bernard, que tava até agora meio que paz e amor, né, daquele jeito assim, sou do mal, mas ao mesmo tempo não estou fazendo tantas maldades. Nesse próximo episódio fica aquela questão no ar: será que ele vai ou não fazer maldades? Quem vai fazer maldades? O que vai acontecer em relação a Meadows querer sair do... Tem muito disso acontecendo aí no próximo episódio, e espero que vocês gostem tanto quanto eu. Não é meu episódio favorito da temporada, tá? Eu vou falar que o meu episódio favorito da temporada é o 5. Gostei bastante do 5. Eu não assisti todos ainda, eu parei no 7, tá? Mas o 5 é muito legal. E é isso. Quero saber o que vocês acharam desse episódio. Me conta tudo nos comentários. Deixa o like, que é muito importante. Se inscreve aqui pra próximos conteúdos de série de filmes. Eu fico por aqui, gente. Grande beijo e tchau!